Eu não tenho câmera no trabalho, só em casa. Bom, mas hoje vai ser rápido, eu acho, também. Tá faltando só o Daniel, eu acho. Não, tem 14 participantes, né? Mas o Daniel que ele vai me ajudar numa parte da apresentação hoje. E aí, Patrícia, como é que tá o calor? Tô adorando. Ah, sério? Ué, mas não tá tão quente. A Andresa nem tá bem quente, meus amigos estão falando. Eu nem liguei o ar-condicionado aqui na minha sala. Hoje um cara perguntou, mas por que você não liga o teu ar-condicionado? Eu falei, porque não tá quente. Ah, mas eu já vou mais avançado, aí tem ar-condicionado. Mas É assim. não é em todas as salas. Ah. Mas na minha tem justamente, na dele não tem. Aí ele estava falando, eu falei, mas é que não estou achando quente. É lá no. Lá na Dresden não tinha nem ventilador. Aí na época de calor, nessa época, eles mudou o horário de trabalho para começar das 6 da manhã e terminar às 2, quem quisesse. Freiburg não é mais quente que Dresden? Oi? Freiburg não é mais quente que Dresden? Acho que é. É mais. Normalmente. Ah, o Daniel vai entrar agora. Ah, deixa eu permitir todo mundo. Senhoras e senhores, bom dia. Senhor, bom dia. Olá, bom dia. Bom dia. Deixa eu ver se mais alguém. Ontem teve o seminário da rede da FAPERJ. Não foi como ninguém, foi? Né, de vocês. Eu tava. Não, eu tava. Eu tava lá. O Ruth também. Ué? Eu procurei, então vocês entraram mais tarde. Na hora que eu estava olhando, eu não achei. Não, eu entrei era 4 e 1, alguma coisa. Eu vi até essa pergunta da primeira palestra, perguntando os limites do Eu achei que. crescimento. Mas Isso. é muito. Enfim, é mais a física da coisa, né? Eles falam que é dispositivo, mas. É, mas é isso que eu já tinha visto naquela do colóquio que Nada eles de fizeram para dispositivo teórico. na É realidade. só. É que foi essa pergunta também, né? Dos vales lá, das correntes de vale. Vale, não sei o quê. Enfim. Mas vai ter algum do LabSenha, do pessoal que Pois trabalha é, com isso era uma dispositivos? coisa que eu queria falar com vocês, porque alguma hora tinha que alguém fazer uma apresentação, né? Quem quer se habilitar para eu sugerir para a próxima? É uma vez a cada 2 semanas. Então, ontem foi que dia? Ontem foi dia 12. Então, 12 mais 14, 26. A próxima é 26. Certo? Mas parece que a próxima já está fechada, né? O grupo que vai Ah, apresentar, que é isso que do eu ia falar. Cremona. A próxima está já. Então, a seguinte seria no dia 2 de setembro. Não, peraí, falei besteira. Não é a cada 14 dias, então a próxima seria. Ih, vai ser 8 de setembro. De outubro. Ah, não, setembro, eu estou errado aqui. Eu coloquei errada? Não, eu pensei que a gente já estava em setembro já. 8 de setembro, alguém se habilita? É, eu acho que o Germano pode tentar fazer alguma coisa de fotodetectores, né? Eu voto no Germano. Hã? Eu ia falar isso. O Daniel votou em mim, eu ia votar no Pedro, Eu voto no Germano. mas sim, eu acho que a gente podia conversar sobre detetores, sim, Patrícia. Pois é, isso que eu acho. E aí eu A converso com o gente tinha Pedro. que ter uma vez de detetor e outra Olha lá. de célula solar. É, E mas eu agora posso eu fazer posso de detetor fazer. com o Pedro. Não. E vão ser três apresentações para o encontro? Ou foi só de ontem que teve esse número? A ideia é que a gente proponha uma coisa, daí alguém teórico pode falar alguma coisa, se quiser. Ou a gente pode fazer duas curtas, né, como eles fizeram, e aí, se algum teórico quiser, seria uma terceira. Entendi. Então, quem que falou que seria Germana? Tarde. Eu e o Pedro podemos falar. É. Então, tá. Então, eu vou sugerir para o dia
8 de setembro, vocês dois, um fala uma coisa e outro outra sobre... É, deixa eu ver aqui, Patrícia. 8 de setembro. Tá. É só já anotar. Qual é o horário? Ontem foi às 4. 6 horas, né? Tá. Ah, ótimo. Então a gente apresenta. Mas eu e o Germano, cada um separado ou nós dois apresentamos? É, eu pensei em nós dois juntos, porque o tema seria o mesmo, né? Então, aí a gente decide como fazer. Mas... É, alguma coisa de crescimento também, né? Um jogral, cara. Vocês faziam isso na escola? Eu fazia jogral na escola. A gente ensaia direitinho, aí fica legal. Então tá, vou colocar aqui então. É, acho que já tem. Aí depois a gente pode propor uma vez, o Guilherme pode falar uma vez, e outra vez daí a gente faz de células solares. Aí podia falar o Daniel, de repente, de multijunção, e a Bia pode falar dos dots, alguma coisa assim, por exemplo. Pode ser. Por mim, ok. É, eu acho bom, na verdade, até colocar o nosso nome, Patrícia, porque ontem eu mandei um e-mail pro Lázaro pedindo dinheiro, então é bom mostrar o que a gente faz. É. E o detetor já está, de fuga já está, câmbio fechado. Estão fechando o câmbio, não sei o quê. A Leonora vai pegar sem o chão. Maravilhoso. Muito bom. Daí ela buscar, só avisar. É, mas tem que esperar, parece que o Augusto dá o valor certo, para daí o Lázaro preencher, daí passar lá e pegar. E daí acho que tem que depositar numa conta da PUC. Da U. Tranquilo. Por aqui tem um monte de banco, eu já deposito na hora. É, tem que pegar. Uhum. Tá, mas a gente te avisa. Ah, ok. Então, vamos começar. Então, a nossa encontro de hoje, a gente foi mais, como é uma, tá no intervalo entre a primeira e a segunda temporada do Paper Club, é mais dar ferramentas de como procurar artigos, né? Então, eu vou dividir minha tela aqui. Eu vou mandar, estou dividindo a tela do Dropbox, não, do Google. Qual tela vocês estão vendo? Do Google Scholar? Está escrito 2, temporada 2. Está dividido com WhatsApp. Ah! É. Isso, tá. Agora tá. Isso. Tá. Então, então essa é a segunda temporada do Paper Club, que algumas pessoas já veio conversar comigo de algumas datas, né? Então essa aqui já é mais ou menos uma prévia do que vai acontecer. E aí então a Leonora, a Bia, eu já selecionei os artigos, o Ruth também vai falar de cinema, estou interessado em saber o que ele vai falar. Ah, esse é imperdível! Vai ser a aula magna do Ruth. E aí então, na pasta, voltando aqui para a segunda temporada, tem uma... alguns artigos que eu acabei vendo também, recebendo do e-mail do Google, e selecionei, que caso alguém queira também ter interesse, que é... Opa, deixa eu voltar aqui. Então, são esses artigos. Eu vou compartilhar de novo essa pasta com todo mundo vai ter acesso. Então, se você quiser olhar, né, alguma coisa assim, tem aqui. Mas eu acho que o ideal mesmo seria da gente migrar, ensinar também como procurar esses artigos, né? O método que era mais padrão há alguns anos era usar o periódico da CAPES, mas eu não sei se todo mundo está tendo acesso, né? O Maurício caiu e entrou de volta. Roberto está entrando também. E aí, então... Que não teria acesso? Porque ao periódico da CAPES, você está na rede da universidade, não é?
Ah, mas você pode fazer... Bom, tudo bem. Tem alguém da PUC que está fora? Dá para usar o proxy da biblioteca e aí funciona como se você estivesse na PUC. Eu acho que todo mundo que já se cadastrou na biblioteca da PUC pode ter acesso também. Eu me cadastrei e eu tenho no meu laptop. Tá. Né? Eu aqui na universidade, enfim, não tenho, mas enfim. Mas no meu laptop foi um negócio que eu fiz antes de sair, não sei se cadastro. Ah, tá. Então aí eu vou. Eu acho que é interessantemente usar o Google Acadêmico. E aí agora eu vou dividir a tela do meu Google Acadêmico e mostrar para vocês como é que faz. Como é que faz? New sharing. Então agora vocês mudou para. Você está vendo a minha tela do Google Acadêmico? Pedro? Uhum. Oi. Google Scholar. Você vai fazer essa parte de procura de artigos? Eu preparei lá aquela outra questão dos autores. Depois tá. Eu posso depois no final falar um pouquinho. Ah, sim, eu vou fazer isso. Então, se vocês digitarem o Google Scholar, né, o Google Acadêmicos, aí você vai entrar nessa uma parte mais do Google para pesquisar isso. E o que é o mais interessante, que se você vem aqui em meu perfil, você cria seu perfil, você coloca... Esse aqui é um perfil dos dados do LabSense Fotodetectores. Mas aí você coloca seu nome, a instituição, áreas de interesse. E aí com isso o Google já começa a te enviar artigos, sugerir artigos. Mas o que eu acho mais interessante é que você consegue... Aqui você consegue pesquisar qualquer artigo, né? Então, Fotodetector. E aí ele vai te dar uma lista, você pode colocar... Para desde 2020, os mais citados. Mas o que eu acho melhor é quando você pesquisa por nome dos pesquisadores. Por exemplo, o Maurício. A Patrícia não tem o perfil dela, né? Então, por exemplo, o Maurício. Você vem aqui, você cria o Maurício. Você tem acesso a todos os artigos que ele publica, citações, índice H... E aí, se você colocar aqui nessa opção em seguir, ele te dá a opção de você receber e-mails com artigos relacionados a esse autor. Desde que é artigo dele próprio, ou artigo que citou, ou artigos relacionados. Eu sugiro colocar artigos relacionados, porque se colocar artigos, citações, você vai ter um spam de artigos, né? Então, eu acho mais interessante. Aí você consegue citar. Consegue seguir esses pesquisadores, você vê as citação do trabalho, ano por ano, né? Então, tem vários pesquisadores também. E aí eu fiz uma lista, agora eu vou mudar, de pesquisadores-chave para a nossa área. E aí eu pedi ajuda do Daniel na parte de fotodetector de célula solar, porque não é minha área, né? Agora vocês estão vendo a minha tela de Paper Club artigos? Sim. Então, e aí eu separei os pesquisadores alvos, né, pra gente seguir. Vou deixar isso tudo público depois. Escrito errado, né? Vai, dois nomes eu já vi escritos errado. Três. Qual? Maurício da Pamplona. Ah, esse foi o que eu disse. Claire Marreu, não tem esse R e tá. Tem L no final. Tá. Então, aí eu separo... Carlos Kittori, não, Sirtori, faltou um R depois do I. Acho que é Sirtori. Não, é Sirtori, esse que eu copiei de Ctrl-C e Ctrl-V. Pode ter... Esses aqui eu já procurei lá e fiz Ctrl-C e Ctrl-V, mas pode ter algum erro mesmo. Dá. Eu acho que é Sirtori também, mas tudo bem. Sir? É. Tá. É, parece mesmo. Eu achava que era. Né? É, também acho agora. Então, mas assim, eu separei primeiro materiais 3.5, que são pesquisadores meio papa da nossa área, né, de dispositivos optoeletrônicos. Talvez eles nem trabalhem mais na nossa área de fotodetectores ou algo assim, mas é bom segui-los, você ver o que está quente na área, né? E aí, assim, o Maurício eu coloquei porque ele engloba todas as pesquisas do LabSense. Que é o mais quente de todos, né, claro. Papão. É, então, do Maurício... Esse negócio do meu perfil, eu já tentei várias vezes, não sai no meu... Já desisti.
Eu então, preciso uma assessoria. Lembra de você, Maurícia? Tentei, não consegui, no meu lado. Não, mas eu acho que você está falando de outra coisa. Não, não, isso é outra coisa. Isso aqui, Google Scholar. O que a gente tentou aquela coisa foi uma outra... Foi uma outra coisa, não é isso. É uma... Como é que é o nome daquilo? O meu não aparece citações, não aparece nada. Orcid, mas... copos. Isso, Orcid, essas coisas assim. Tá. Isso aqui a gente não fez, não, Patrícia. Eu tenho um Orcid, mas no meu lá, essa coisa não é compilada lá no meu. Às vezes não liga. Eu já mandei até e-mail lá para o atendimento do CNPq, só que eles não respondem. Aí já desisti. Tá, mas você tem que olhar, talvez seu perfil não está visível, né? Que da Bia, uma vez a gente foi. Ela nunca estava achando ela, mas é porque estava não público, né? O perfil, pode ser isso. Ah, então, citei o Maurício, né? Que é o nosso. O Papa dos Semicondutores do Lab Stem. Porque assim, o Maurício, eu recebo tanta publicação de célula solar e tanto de fotodetectores, né? Então, é uma ampla. Tipo, o Daniel, só recebo de célula solar. E aí, algumas outras pessoas que eu acho importante, né? O Manfred, a Clé, o Frederico, o Gottrich. Como é que é o nome dele? Strasser. É melhor falar. É Strasser, né, Patrícia? Que é o tá sobrenome certo, dele. Esse tá certo. Ah. Peraí, então esses nomes, a gente tem que botar onde isso? A gente tem que seguir essas pessoas? É, você vai digitar no Google Acadêmico esse nome e vai aparecer o perfil público dela. Aí você clica nela e tem a opção follow ou seguir. Aí então, lá ele vai te dar a opção. É só eu botar o nome dele que aí vai dar a opção de eu seguir. É sim, isso? Se essa pessoa tiver perfil público, sim. Essas aqui que eu coloquei, eu verifiquei antes. Tipo, o Daniel me passou uma lista maior, só que vários pesquisadores que ele me passou não têm ainda esse perfil. Manfred público. Helm. Aí ele vai aqui e eu vou podia seguir ter ele. O pessoal lá do... O Daniel deve ter te passado, né? O pessoal lá do Fraunhofer. Então, ele passou diversos nomes, só que não... O Frank, Jimmy Roth, Andreas Beth, eles não têm perfil lá. Eu olhei e não achei. Mas você seguindo agora, professores... Eu... Só... Oi? Você falou para a gente seguir o quê? Novos artigos relacionados e não seguir citação, né? É, porque citação você vai ganhar um spam muito grande. Vai tanto artigos... novos artigos desse autor quanto novos artigos relacionados, isso. Esse, pelo menos, é a configuração que eu uso. Seu padrão. Eu coloquei citações e foi spam, assim, acabou. É complicado. E aí, mas, Pedro, lembrando que você está falando só do Google Scholar, né? Por exemplo, isso. Os Scopus, você consegue ver os trabalhos de outros pesquisadores também. Né? Ah, sim, sim. Aqui o que eu coloquei a ideia era para o pessoal que precisa ainda escolher o artigo para o Paper Club, né? Esse aqui é um jeito mais fácil de não ficar usando, pesquisando todo dia, né? E aí, para fotodetectores, o Germano, né? O Schneider, o Carlos Sitori. Podia colocar aquele lá do... É Rochester, né? Aquele Seth Hubbard, que faz as coisas justamente com esse de banda intermediária. Ah, depois... eu vou deixar público, que todo mundo pode atualizando também. E aí esses dois, Stefan e esse Longing, são mais pesquisadores voltados para estados localizados no contínuo, mas com aplicação fotônica, que está uma área, está tendo publicação semanal desses caras quase. E aí para a célula solar, com a ajuda do Daniel, tipo, o Daniel é o nosso top em células solares, né? Então o Daniel, o Martin, o Stefan e o Friedman. E aí, caso vocês forem procurar algumas revistas, né, dentro lá, ver a prefácio, a procurar artigos em revista, essas são algumas revistas que eu achei, que eu acho que são mais voltadas para o nosso área de pesquisa. Começa desde Nature Photonics, Nanolectures. O Pedro, mas aí quando você põe essa revista e você começa a seguir... Não, a revista não. A revista a gente não segue. Não. Então, aqui eu tô falando... porque isso demora um tempo para o Google começar a te enviar e-mails, né? E aí, então, se você quiser já procurar em revistas, essas são as revistas que eu sugiro possa encontrar. E assim, se tiver mais alguma ideia, alguma dica de revista, também eu posso ir atualizando. Onde está esse link desse documento para adicionar? Eu tenho dois autores para colocar aí em células solares do Eu vou mandar o link, assim que acabar aqui, eu vou mandar o link
No Google, no grupo. Ah, tá. Beleza. Deixa eu mostrar como é que é o e-mail que eles enviam. O Google. Deixa eu mudar a minha sala. O José, eu mandei para ele também os pesquisadores lá, o Gás, mandei o Friedman, que está ali, e outros, mas parece que ele não tem perfil público no Google Scholar. É, porque do John Gás eu achei aqui que ele fez a célula de 6 junções, aquela de 47.1. Ah, tem no Google aí? Ele tem, e tem neste Ryan Franz, que ele trabalhou lá no Fraunhofer e também lá no NRL, ele também fez essa célula de 6 junções. Tá, então, os dois têm perfil. Ah, tá. Você adiciona lá para mim, por favor. Tá. Agora vocês estão vendo o meu caixa de e-mail? Sim. Ah, tá. Por exemplo, esse que foi o e-mail que eu recebi hoje do Google Alert. Então, ele vai mandar o nome do artigo e o link já. Então, eu não preciso ficar sempre pesquisando novos artigos da minha área. Por exemplo, eu teve o da Clé. Cadê o Maurício? Ah, o Maurício também já teve e-mail hoje dele, da pesquisa desse. Não saiu o título ainda, então provavelmente deve estar em algum arquivo da vida. Mas, por exemplo... Então, qualquer pessoa que cita o nosso trabalho, você recebe isso? Também. Não, desculpa. Quer dizer, por que que apareceu... Por que que você recebeu esse nome? O que eles fizeram? Eles citaram isso? Provavelmente. Por exemplo, aqui, ó, do Maurício. Esse aqui foi do fotoindutor quanto Nelly Model. Então, provavelmente, ele viu que a gente mexe com quântica, com estados eletrônicos, então ele já consegue... E ele citou a gente... Não, ele não citou, mas é artigo relacionado com a pesquisa da gente. Ah, tá, entendi. Relacionado com... Entendi. Com alguma coisa que a gente faz. Isso é o algoritmo escolhe. Entendi. Por exemplo, a Bia, né? Eu sigo a Bia e eu recebi esse artigo sobre célula de banda intermediária. Interessante. É, ajuda bastante. É uma mão na roda para achar artigos. Não, porque eu recebo pouco e-mail por dia, agora eu vou receber mais uns 300, né? Tá ótimo, adorei. Ah, então, por isso que eu tô falando, é melhor você selecionar apenas os melhores, então, por exemplo, seguir o Daniel e a Bia é quase a mesma pessoa, o mesmo e-mail, né? Você vai ser um spam. Uhum. Claro. É, tipo, o Daniel tem mais voltado pra célula solar. Mas acho que é isso que eu tinha preparado pra gente falar. Daniel, você legal. Quer falar alguma coisa? É, vou parar de dividir minha tela, então. Oi, eu posso só... Hã? Sim? É, eu queria só falar mais uma coisinha, assim, porque nesses alertas também você pode botar por palavra-chave. Teve uma época que eu usava, por exemplo, Intermediate Band Solar Cell. Aí qualquer artigo de célula solar de banda intermediária aparecia. É... Às vezes você pode botar um sobrenome também. Não necessariamente o cara precisa ter o perfil para você achar os artigos dele. Você pode botar lá o sobrenome dele ou como ele é normalmente citado, né? Sei lá, digamos o Maurício, já MP Pires ou a Patrícia, você bota só Lustosa, talvez, já encontra, não sei. Ah, sim. É uma boa. Vem cá, eu não entendi como é que você segue um tema. Como é que a gente faz isso? Deixa eu voltar lá para a minha tela do outro e aí... Tem um lugar onde você consegue escrever a palavra que você quer que o Google te alerte. É, não, tudo bem. Aí você faz um search. Não, eu faço um search, mas como é que eu defino... Vai lá, dá um exemplo aí, por exemplo. Aqui, alertas. Alertas, onde é isso? Aqui. Alertas. Você pode criar, tipo, consulta alerta. Tá ótimo. Aí pode botar IBSC, Intermediate Band Solar Cell, pode botar qualquer coisa assim. Entendi, ótimo. É. Maravilha. Esse alerta foi criado. Show de bola, ótimo. É uma boa, ajuda bastante. Já parei de dividir, Daniel, se quiser, já está liberado. Então, eu não sei se o grupo tem interesse que eu faça isso agora e tal, aí vocês me digam se vale a pena. Eu preparei aqui algumas telas no próprio Google Chrome para mostrar para vocês, que foi uma coisa que eu fui aprendendo ao longo do tempo e acho importante, se o pessoal pegar, acho bem legal, quanto antes melhor, né? Por exemplo, eu separei aqui alguns índices de produtividade do pesquisador,
alguns índices de produtividade de revistas, como fator de impacto, Qualys e tudo mais, para a gente discutir, porque assim, quando você tem uma pesquisa e você quer escrever um artigo, é importante saber para que revista enviar e, enfim, como medir a importância da revista e também como medir o impacto de um pesquisador. Se vocês acharem relevante, eu posso falar um pouquinho. Não sei se você é tão rápido e conciso quanto o Pedro foi, mas vocês que sabem. Eu acho que sim, minha opinião. Vai lá, começa. Beleza. Eu vou compartilhar aqui uma tela que eu preparei. Deixa eu... Bom, para a gente saber como medir o impacto de um pesquisador, e é claro, eu estou falando isso não para que a gente faça fofoca da vida alheia, até mesmo para medir o nosso impacto, né? Isso que é interessante. Então, aqui no Google Scholar, vou até voltar aqui na pesquisa, e a gente vai ver como a gente quer pesquisar. Como o próprio Pedro já falou, né? Joguei o nome do autor ali. Vocês estão vendo a tela, né? Sim. Sim. E aí, então, aqui tem o perfil de usuário. Se ele tiver um perfil público, aparece aqui direto, você já clica nele. E aparecem alguns números, algumas coisas, assim. Eu vou tentar explicar mais ou menos o que significam essas coisas, né? Então, alguns índices de produtividade do pesquisador, o primeiro deles, assim, em princípio, a gente pode pegar, é o número de documentos, né? Quantos artigos ou quantos documentos públicos esse autor tem? Então, aqui a gente pegou o Albert Einstein, né? E no Google Scholar aqui, a gente, na verdade, não tem essa informação de cara, né? A gente teria que pegar e contar o número de referências que aparecem aqui, né? Então, não é muito prático. Mas aí eu vou mostrar para vocês uma outra ferramenta, que é o Scopus, que é uma base de dados bibliográfica que também permite consulta de autores. Então, jogando Scopus no Google é super fácil. Tem essa opção aqui de Author Search. E aí a gente vai lá e escreve, né? Aqui ó, é a minha última pesquisa, mas eu vou botar aqui Einstein, Albert. E aí aparecem todos os nomes relacionados, né? Obviamente, o que a gente está pesquisando aqui é o primeiro, mas poderia não ser, tem que ficar atento. E aí ele vai abrir também diversas informações. E aí esse aqui já tem mais facilmente, mostrando que o Einstein teve 102 artigos publicados, o que a gente vai ver daqui a pouco não é muito, né? Mas naquela época não tinha toda essa questão de medir produtividade com número como a gente tem hoje, né? Então, 102 artigos. Uma segunda métrica importante é quantas vezes aqueles artigos foram citados. Isso é muito relevante, né? Para mostrar se aquele artigo que você publicou, ele foi usado por outro pesquisador. Então, as citações, geralmente, elas que dizem mais ou menos o impacto de um artigo, né? Se o seu artigo foi usado para gerar novo conhecimento e novas pesquisas. Então, dá para ver aqui na tela, né, que o número de citações desses artigos do Einstein são da casa aí das 24 mil citações, né? Outro fator importante, e aí quando a gente compara o número dos Scopus, né, com o número aqui do Google Scholar, ele diferencia muito. Isso acontece até mesmo para a gente, assim, quando eu comparo a minha produtividade pelo Google Scholar ou pelo Scopus, ou a produtividade de qualquer um, muda muito. A gente vai ver aqui as citações do Einstein, eles estão da casa dos 132 mil, né? Enquanto lá a gente estava vendo em torno de 24 mil. Eu tenho percebido que o Google Scholar, ele pega muitos outros documentos que o Scopus, por exemplo, não pega. Então, para algumas publicações minhas, a Revista Brasileira de Ensino de Física, por exemplo, que tem alguns artigos publicados, enquanto o Google Scholar mostra que eu já tenho 10, 11 citações, o Scopus acha que eu tenho uma. E eu não sei exatamente qual é o algoritmo que eles usam lá e tudo mais, os critérios, mas eles diferenciam muito. E aí, Daniel, só pra... deve ser... O Google Scholar, ele indexa até tese. Então, pode ser algo relacionado a isso. Isso é verdade. Tipo, alguns artigos da SB Micro nossos que são citados e tal, não aparecem lá.
e aparecem aqui, né? Isso, então ele pega um pouco de tudo, até porque o Google tem uma ferramenta de busca, imagino que muito mais acurada e enfim, mais ampla do que o Scopus, né? Agora, só é importante a gente saber, em termos de concurso, por exemplo, o pessoal, concurso, enfim, outras formas de concorrência, o pessoal não usa o Google Scholar, né? Pelo menos o que eu conheço, os concursos dos quais eu vi e participei, até mesmo internacionais, o pessoal pega de bases de dados de referência, como a Scopus, por exemplo. Então, esses números aqui desse portal, eles são, vamos botar assim, entre aspas, mais confiáveis pela comunidade científica. Beleza. Então, número de documentos, número de citações. Agora vem citações por publicação. Então, se a gente rolar aqui para baixo, né, a gente vai começar a ter acesso a cada documento individual, e aí já ranqueado pelo número... Não, na verdade, não. Aqui eu posso... É porque eu não estou logado aqui nessa ferramenta, mas quando está logado, dá para você filtrar e organizar de uma certa forma. Mas no Google Scholar é mais fácil. Então, aqui no Google Scholar, a gente tem uma lista em ordem decrescente de citações. Então, vai ver lá que ele tem um artigo, né, aquele do paradoxo EPR, se não me engano, esse aqui, que já tem 19 mil citações, né, e assim sucessivamente. Né? A gente consegue ver as citações para cada documento específico, aparecem lá o ano em que foi publicado e tudo mais. Tem também aqui esse gráfico em barras, né, mostrando o número de citações nos últimos anos. E a mesma coisa aparece lá nos Scopus, né? A gente consegue ver ali esse gráfico tanto de documentos, né? Essas barrinhas azuis são quantos documentos foram adicionados por ano, e aqui essa linha contínua vermelha, o número de citações por ano. Enfim, dá para a gente acompanhar isso ao longo do tempo. Uma outra métrica importante é simplesmente dividir, né, o número de citações pelo número de documentos. Então, aqui a gente consegue perceber que o Einstein teria algo da casa de 250 citações por documento, o que é um número bem relevante, bem grande. Aqui é difícil fazer essa conta porque ele não mostra o número de publicações de cara, né? Teria que fazer aquilo que eu falei de contar e depois fazer a divisão. Bom, e a última métrica do pesquisador que eu queria mostrar para vocês é o tal do índice H. Eu não sei se todo mundo sabe o que é índice H, mas é uma métrica que foi inventada há pouco tempo, que ela tenta balancear o número de publicações e a relevância dessas publicações em termos de citação. Porque quando a gente olha só o número de publicações, o cara tem 1.000 artigos publicados. Isso não necessariamente quer dizer muita coisa. A gente viu o Einstein tem poucos artigos publicados e o impacto dele é muito grande. E só olhar o número de citações também não é muito relevante, porque o cara pode ter muita citação, mas também ter muito artigo. Se ele tem 1.000 citações, mas ele tem 1.000 artigos, em média ele foi citado uma vez para cada artigo, que não, né, em termos de ciência não é muito relevante, né, se a sua pesquisa foi citada só por uma pessoa. Então, o que é o índice H? Vocês podem ver aqui, né? O índice H é um número inteiro. E aí ele está apresentando aqui dois números, né? Eu vou discutir tudo isso. Bom, índice H, tentem acompanhar comigo. Ele é o número de publicações que você tem com, no mínimo, aquele número de citações. Então, eu vou pegar aqui um pesquisador com um pouco menos de um índice H um pouco menor. Um colega meu lá do Fraunhofer, o Alex Walker, está lá no Canadá hoje, o índice H dele é 13. O que significa isso? Significa que ao menos 13 publicações dele têm 13 citações. Então, a gente pode até contar, como o número é pequeno, né? 13 é fácil de contar. Então, acompanhem comigo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13. Então, a 13ª publicação dele tem 14 citações. A 14ª publicação dele não tem 14 publicações. Isso significa, então,
que o índice H dele vai ser limitado por esse número aqui, que é o 13º artigo. Quando esse artigo aqui, que inclusive é em coautoria comigo, quando esse artigo aqui ganhar mais uma citação, o índice H dele vai passar a ser 14. Agora, se esse artigo aqui ganhar mais uma citação, não significa que vai passar para 15, obviamente que 14 é menor que 15. Para que seja 15, esses três artigos aqui têm que contar com 15 citações e aí vai passar para 15, e assim sucessivamente. Deu para entender essa parte ou alguém ficou com dúvida? Porque deu para entender. Enrolado essa parte. Não, entendi. Algum aluno aí ficou com dúvida? Posso explicar de novo se for o caso. Tudo bem? Normalmente é mais fácil fazendo um gráfico, né? Quando você faz o gráfico das citações e aí você traça uma reta um para um. Não sei se você já viu essa forma. Nunca vi. Em vez de ter que contar, você coloca no eixo horizontal os artigos e ranqueia, como foi ranqueado aí, os artigos por citação. Então, o primeiro artigo que tem mais citação, depois vai diminuindo. Então, você tem um gráfico que é um gráfico que vai diminuindo em número de citações à medida que vai para a direita no gráfico. E aí você traz gente, uma reta de olha diferença. Só, vai fechar aqui, vamos sair daqui e vamos entrar no outro, que eu vou abrir o outro lá. É, que deu o limite de tempo. Aí vai para aquele link que eu enviei lá no início, que estava esperando o Maurício abrir, todo mundo vai para ele, então. Beleza? Tá legal. Então, vou fechar aqui, então, vamos para lá. Você lembra o número de pessoas que tinha no outro? 18. É bom que nessa hora também o pessoal dá tempo de fugir, né? Essa transição. E caiu, não consegui, gente, depois conectar. Não achei o link. Achei o link. Quem tava constrangido, né? Fiquei perdido entre os links, não consegui. O engraçado é que eu não vi o Good no laboratório. Ah, mas é que você não foi na sala do reator, né? Acho que ele está escondido lá. Você, enquanto não começa, recomeça e que tá o pessoal entrando, e o negócio daquele artigo lá foi submetido? Patrícia, foi, só que aí teve algum problema, eu não sei o quê, porque ele já não estava mais lá no jornal. Aí eu perguntei para eles o que tinha acontecido. E aí o Jens não estava respondendo. Aí tive que enviar um e-mail para o Frank e o David, e aí ele respondeu. Aí, esse artigo, não sei como, aí o Jens explica que o artigo sumiu da publicação. Aí eu tive que submeter de novo. Que bizarro. Como sumiu? Perderam? Não sabe. Aham, assim. Isso falou ele. Se nunca tivesse entrado? Exatamente, porque ele... Primeiro eles voltaram para trocar as palavras-chave. Aí o Jens trocou essas palavras. Depois, nunca mais vi esse artigo aí. Só que eu fiquei enviando e-mail, assim, o mesmo problema da outra vez. Fiquei enviando e-mail quase 2 meses, não responderam. Aí enviei para o Frank, aí eu não sei o que falaram eles lá. E depois me responderam com isso. De fato, até enviei mensagem com o Edgar para lá e... No final, falaram isso, somete de novo o paper, mas agora vai você aí, coloca você como o autor correspondente, tudo isso, para você ficar aí de olho com isso. Aí tive que fazer a submissão do artigo de novo. Então tá sendo avaliado, é isso? Aham, agora estão fazendo a submissão. Também, já voltou a primeira vez para trocar as palavras-chave, já enviei de volta. Não, mas isso... Aí ele fala... Essa outra submissão está sendo avaliada. Tá?
É, aí fala que agora está com os revisores. Tá. Acho que a gente teve duas pessoas que aproveitou para sair. Posso continuar daqui? Pode, claro. Beleza. Então, aqui, a gente já viu como o índice H funciona. E aí, também, você tem índice H nos últimos 5 anos, né? Então, aqui, esse número aqui, esse 12, é diferente desse 13, porque ele contabiliza as publicações dos últimos 5 anos. Então, ele é o que chama de índice H5, né? Esse número que está aqui. O Scopus também tem aqui o índice H, e aí, como eu falei anteriormente, né, ele geralmente diverge daquele número, enquanto lá estava 13, aqui ele está marcando 11, mas enfim. E só para pegar pesquisadores influentes na nossa área, se não me engano, eu diria que o Martin Green é o pesquisador mais influente na área de células solares hoje, ele é editor da Progress in Photovoltaics, e é ele que geralmente é o primeiro autor daquele artigo do Solar Cell Efficiency Tables, né? Aquilo quando a gente acompanha os recordes mundiais. Só para a gente ter uma noção, ó, o índice H do Martin Green, ele está da ordem de 134, né? O que já é maior do que o do Einstein, né? Mas, enfim, aí a gente poderia discutir o que é impacto, o que não é impacto, isso aí é uma outra questão, né? E aí está aqui o índice H dele, 134, nos últimos 5 anos, 88. E quando a gente olha aqui a lista de, citações, de publicações deles, né? Artigos quase 10 mil vezes citados, 4 mil vezes, 3 mil vezes. Então, quando a gente olha assim, esses números, né? É um impacto realmente muito grande na nossa área. E quando eu olho o perfil dele no Scopus, a gente vai encontrar ali um índice H de 108, quase 1000 publicações, enfim. Tem todas essas informações para vocês olharem depois com cuidado. Muito bem, então isso eu abri para a gente discutir a influência do pesquisador. Tá? Agora eu queria discutir com vocês um pouco a questão das revistas. Né? Então, quando a gente olha para uma revista, a gente tanto pode olhar os índices dela, o índice H é um índice que também mede a relevância da revista, né? Então, aqui foi fácil abrir o Scholar Metrics, Google Scholar Metrics, e aí aqui tem esse link das 100 publicações top, né? Top 100 publications. Então, a gente vê lá a lista das 100 melhores publicações no mundo em termos de índice H. Então, a gente vê a Nature aqui com 376. Ou seja, pelo menos, nos últimos 5 anos, né? Pelo menos 376 artigos tiveram 376 citações. Isso não significa que... Ah, a gente pode olhar assim, pô, mas é um número baixo, né? 376 para uma revista como a Nature. Se eu clicar aqui, a gente vai ver que tem artigos de muito mais impacto, né? Então, o primeiro artigo aqui, esse chamado Deep Learning, que deve ser, não sei se é um review ou... Enfim, não sei exatamente o que é... Mas só esse artigo já teve 27.375 citações. Né? Então, aquele índice está medindo que 376 tiveram pelo menos 376, mas não significa, não é nenhuma média ou nada desse tipo. Né? Isso que é importante deixar claro. Então, aí depois vocês podem passar o olho, né, em quais são as revistas mais relevantes do mundo, Science, The Lancet, Nature, aí todas as revistas da Nature, né, vão aparecer logo em seguida aqui, Nature Communications, Nature Energy, ACS Nano, uma revista de nanotecnologia muito importante. Na área da física aqui, PRL, né, Physical Review Letters, bem importante também, Nano Letters, aí vem Nature... Aí vem Scientific Reports, que é uma revista interessante da gente comentar, porque ela é editada também pela mesma editora da Nature, né? Só que geralmente a Scientific Reports ela tem um escopo bem geral, né? Então, enquanto a Nature, que também tem um escopo geral, só aceitam revistas de altíssimo impacto, você vai ter depois Nature Energy, Nature Physics, Nature Materials e por aí vai.
que são, têm um escopo mais limitado para essas áreas do conhecimento. E a Scientific Reports, vamos dizer assim, é a revista, entre aspas, tá? Mais ralé da Nature, mas a gente vê que a mais ralé está em 28º lugar em termos de índice H. É onde, quando os artigos não são aceitos para as outras revistas, eles geralmente recomendam que você mande para Scientific Reports, é, como se fosse assim, a segunda linha da Nature, né? Vamos dizer. Bom, mas geralmente não é o índice H da revista que é olhado, né? Geralmente a revista ela é medida pelo fator de impacto, tá? E o fator de impacto, ou impact factor, ela é uma média do número de citações dividido pelo número de itens que a revista tem publicado nos últimos... Aí depende, né? Você está falando de 5 anos e por aí vai. Eu vou abrir aqui uma revista qualquer. Eu vou abrir aqui uma revista que a gente publicou há pouco tempo. Solar Energy Materials and Solar Cells. Só para a gente ver o fator de impacto. Já apareceu ali no Google, se vocês perceberem à direita, mas é sempre bom olhar no próprio, na própria fonte para ver. Então, abriu o site da revista, de cara já tem o fator de impacto. Nem sempre é tão fácil assim, né? Geralmente você tem que ir num about ou alguma coisa assim que mostre informações editoriais. Nem sempre vem aqui na cara do site, né? Então, o fator de impacto dessa revista, ó, é da ordem de 7. O que significa isso? Significa que se a gente pegar o número de citações que essa revista tem, percebam a diferença. A gente está falando agora de revista e não necessariamente só de um artigo. Então, pegar todas as... da revista, né? Então, todos os artigos do mundo que citaram artigos a esta revista, pertencentes a essa revista, dividido pelo número de artigos publicados na revista. Desde o começo então, dela, isso? Número... Isso. Aí você tem várias métricas. Tem dos últimos 5 anos, dos últimos 3 anos. É. Se não me engano, ele sempre publica... Ó, aqui está 2019, tá vendo? Do último ano. Então isso é por ano. Quantas revistas ela publicou? Ah, claro, porque isso é calculado todo ano, né? Quantos exemplares ela tem naquele ano que passou e quantas vezes ela foi mencionada naquele ano que passou. Isso aí, tá certo. Exatamente. Aí você tem aqui... Isso significa, então, que cada artigo dessa revista, em média, foi citado por 7 outros artigos de forma geral. É isso que esse número significa. Claro que é uma média. Você vai ter artigos com mais citações e com menos citações. Não, não é cada artigo. É cada exemplar da revista, não? Não. Cada exemplar da revista... Não, porque o fator de impacto, o denominador, é o número de itens publicados. Ah, tá, de artigos. Isso. Não é o número de exemplares da revista, entendi. Não. Número de artigos publicados naquele ano, entendi. Exatamente. E aí esse JCR, é uma abreviação para Journal Citation Reports, JCR, geralmente o nosso currículo Lattes, eu acabei não abrindo o currículo Lattes, daqui a pouco eu posso abrir um currículo Lattes aqui. Quando você vai na lista de produção bibliográfica de um autor, geralmente tem lá um vermelhinho escrito JCR, você bota o mouse em cima e ele mostra o fator de impacto da revista. Então, isso é uma forma de escolher a revista, né? Você quer uma revista que tenha um bom fator de impacto, né? Porque a comunidade científica olha para ela com mais atenção, vamos dizer assim, né? É isso que significa, tá? Outro fator importante é o fator de impacto sem autocitação, né? Porque desses 7 artigos que eu falei aqui, desses 7 citações para cada artigo, pode ser que a gente tenha autocitações, quer dizer, artigos da mesma revista que estão citando a mesma revista. Então, existe um outro número, uma outra figura de mérito, que é o fator de impacto sem autocitações, e aí, geralmente ele é menor, obviamente, porque exclui as autocitações, mas também é um fator de impacto importante. Tudo bem nessa parte aí? Então, as revistas são indexadas por fator de impacto. Deixa eu só fazer um comentário. Claro. Tem que levar uma coisa em consideração, que às vezes não só o fator de impacto é importante em termos de visibilidade do autor. Muitas vezes, dependendo, por exemplo, do assunto,
se você publicar numa Physical Review Letters, pode ter um impacto maior para o pesquisador do que, por exemplo, na Nature, no sentido que, se é uma... O público, mais em termos em relação ao público que vai ler, a que público que você vai atingir. Se você vai ser, uma nova física, novos conceitos de física e etc. e tal, é mais adequado a Physical Review Letters, no sentido que é mais de física básica, entendeu? No sentido mais puro, digamos assim, de física. Enquanto que Nature, Science, como você falou, são revistas que publicam vários assuntos, né? Na Nature você vai ter de biologia, de ciências sociais, de química, de física, tudo junto. Então, às vezes, não é só o fator de impacto, que às vezes uma coisa interessa mais para Nature, que tem uma coisa assim mais de que o público de outras áreas também vai apreciar, entendeu? E na Physical Review Letter só o público de física mesmo, mas aí uma coisa assim mais nova de física mesmo, eu acho que o impacto é maior se você colocar na Physical Review Letter do que na Nature. Não o número que vai estar lá. Sim, claro, mas a pesquisa que ela vai gerar, né? A pessoa ser conhecida no meio. Daí vai depender do que a pessoa quer, né? Claro. Sim, com certeza. E até mesmo assim, pensando no impacto que você vai gerar em outras pesquisas, né? Talvez seja mais relevante ser encontrado no nicho... Isso que eu acho, enfim. Sim. Por fim... Na hora de escolher a revista, você tem que sempre pensar quem que você quer que leia, né, o teu artigo. Verdade. Por fim, eu preparei aqui... Ah, isso aqui é essa tela, depois eu vou encaminhar o link para vocês lá no WhatsApp. Eu peguei bastante coisa daqui, tá? Para preparar essa parte para vocês. Eu coloquei esse link na pasta também. Legal. Um post. É uma agência da USP de gestão de informação acadêmica. Então, eles explicam direitinho cada um desses fatores e tudo mais. E para finalizar, todo mundo já ouviu falar de Qualis, né? Qual é o extrato Qualis e tudo mais? Então, a CAPES, ao longo dos últimos anos, pelo fato das revistas, né, terem uma discrepância muito grande nas diferentes áreas do conhecimento... Então, por exemplo, quando você vai para uma área de ciências humanas, você não vai encontrar fator de impacto tão alto quanto aqueles que a gente estava vendo ali, por exemplo, né? Então, para que você não possa medir a produtividade de um pesquisador por um fator que é muito discrepante entre duas áreas do conhecimento, a Qualis prepara de tempos em tempos o que chama... A CAPES prepara o tal do Qualis, né? Então, o Qualis vai ser um extrato, que vai ser tipo um conceito, A1, A2, A3, A4, B1, B2, C, D e por aí vai, que vai classificar a revista em termos de comparação entre as diferentes áreas do conhecimento. Então, aqui na plataforma Sucupira, que agora mudou, né, o nome, plataforma sucupira.gaves.gov.br, você pode escolher aqui a classificação. Então, geralmente, a CAPES ela faz avaliações quadrienais, né? Então, o último quadriênio, 2013-2016. A gente está no final de um quadriênio agora, né? Que é o quadriênio 2017-2020. Espera aí que... Como eu fiquei muito tempo logado ali... Então, tá. Então, aqui o quadriênio 2013-2016. Tá. Aí você pode selecionar uma dessas opções aqui, tá? Você não precisa selecionar todas. Se você quiser ver a área de avaliação, por exemplo, astronomia ou física, você pode apertar consultar e você vai ver
Bom, astronomia física não é suficiente, tem que escolher mais um. Se eu quiser ver todos os artigos que são A1 na área de astronomia e física, eu seleciono A1, e aí eu vou ver aqui a lista de revistas em ordem alfabética, tá? Que são A1 na área de astronomia e física. E assim sucessivamente, né? É interessante, agora vamos escolher uma revista aqui específica, Advances in Physics. E aí vamos ver aqui pelo título da revista. Eu posso também fazer uma busca aumentada. Eu posso, além de astronomia física, eu posso pedir para ver Engenharias 4, que é a área da engenharia elétrica. E aí a gente vai ver aqui como essa Advances in Physics, ela nem aparece, por exemplo, na área de Engenharias 4. Ela nem foi indexada, né? Nem foi classificada na área de Engenharias 4. Vamos ver uma outra aqui. Journal of Photovoltaics. Então, aqui, ela não foi indexada na física, mas ela é A1 na Engenharias 4. Daniel, eu queria pegar uma. Você está com a classificação A1 selecionada. Talvez por isso que ele só esteja mostrando quem é A1. Mas não está selecionada. Está desabilitado. Está desabilitado. Tá, beleza. O que eu queria mostrar para vocês, mas eu posso falar, que o que é A1 para uma área não é A1 para outra, né? Aqui eu consegui, ó. Revista Brasileira de Ensino de Física. Então, você vê ali, né, que para a área de astronomia física, ela tem um conceito B5 que é diferente do conceito da Engenharia 4, né? Então, quando você vai publicar um artigo, você tem que avaliar, além do fator de impacto, também o critério Qualis. Por quê? Claro, isso se você estiver dentro de um contexto de pós-graduação. Se você não estiver dentro de um contexto de pós-graduação, e, enfim, o artigo que está publicando é mais por uma questão, vamos dizer assim, quando você faz a avaliação da revista e tal, uma questão pessoal do pesquisador, você vai olhar o fator de impacto. Mas se você está dentro de um programa de pós-graduação, que é o caso da maioria aqui, se não me engano, todos, você é um professor de pós-graduação ou você é um aluno de pós-graduação, é importante para o seu programa que você publique um artigo numa revista de impacto, não só em termos de fator de impacto bom, mas também em termos da avaliação da Qualis, da CAPES, porque isso vai ser considerado na avaliação do seu programa, que no final vai dar a nota lá do programa na CAPES, né? Posso fazer um adendo? Patrícia, só para saber que você está mutado, tá? Se você quiser falar, você tem que desmutar. Eu só queria fazer um adendo com relação ao Qualis. Ele está mudando. Então, agora vai ter uma nova avaliação do Qualis. Então, cuidado em se ater demais ao Qualis, principalmente por agora. Estão mudando o critério, o que é a área-mãe da revista. Aí a maioria de pessoas está publicando numa certa revista. Eles veem qual é a área desses pesquisadores e definem o que é uma área-mãe. Então, a Revista Brasileira de Ensino de Física é um exemplo desse tipo. Muitos físicos publicam na Revista Brasileira de Ensino de Física. Então, ela está sendo classificada como área-mãe de astronomia e física e não área de ensino, o que é uma coisa ruim para o pessoal de ensino, porque quem é de ensino, a Revista Brasileira de Ensino de Física é uma boa revista. Se o Daniel selecionar para classificar também a área de ensino, você vai ver que a Revista Brasileira de Ensino de Física é uma revista A1 para o ensino. Então, se ela for classificada dentro da área mãe de física, vai cair muito para o pessoal de ensino. Não, ensino, não é educação não, Daniel. E aí, está tendo agora uma reformulação na qual... Então, tem que ter cuidado. Assim, eu só estou frisando isso. Vocês vão ver que ela é A1 na área de ensino. Então, é só para ter cuidado, porque isso está uma mudança agora, ninguém está sabendo muito bem essa mudança, está saindo qualis preliminares, mas nada ainda definitivo. Então, é só para... O qualis é importante, sim, porque é uma avaliação da CAPES, que é ela que avalia os programas de pós-graduação no Brasil, mas
tem que ter só cuidado com essa... Gente, mas tem que ficar claro que Qualys é para avaliar programa, não é para avaliar pesquisador. Isso, exatamente. Então, a CAPES está avaliando o programa. Você quer saber se um programa em engenharia elétrica é bom em engenharia elétrica. Você quer saber se um programa de física é bom em... Isso. Mas então, aí quando você for avaliar pode o pesquisador... entrar isso no Qualys. Mas, para você avaliar um pesquisador, eu acho que o Qualys não deve ser considerado. Aí eu acho que o que deve ser considerado é tipo o fator de impacto. Ô, Patrícia, mas isso depende um pouco da... Da onde, né? Porque eu... Depende. É, porque por na exemplo, física também... A minha mãe, por exemplo, teve muito problema porque, por causa disso. Ela publicava num lugar muito bom e o cara falava que aquilo não era engenharia. É, pô, é a mesma coisa que maluco. É o Prada falando. Exatamente. É. O Prada falando. Então, isso aí, a princípio, cada um teria que pensar em publicar numa revista de fator alto, impacto alto. Mas tem essas políticas que mas isso é mais particular, né? É. Perseguição, essas coisas. Não, caso, tá errado. Enfim, mas claro. É um monte de coisa de errado. Exatamente. Eu terminei, gente. Era isso que eu queria ótimo, falar para vocês. Adorei. Muito bom. Valeu, obrigado. Muito bem. Eu acho maravilha. Que a gente... É, muito bom. Valeu, ajudou bastante. Acho que a gente volta semana que vem com o Rudy, vamos ver se ele vai... Ele está com problema de microfone, alguma coisa assim, então não está 100% certo que ele vai apresentar, né? Vamos ver se ele resolve esse problema logo. Só lembrando que mais tarde, para quem se interessar, tem a defesa do meu aluno. O tema é células celulares de múltiplas junções. É um estudo teórico que a gente... Foi o nome ruim hoje. Um pouquinho, Luciana. Oi. Oi, Pedro. Minha internet estava ruim, mas eu consegui acompanhar. Tá, obrigado. Foi ótimo, gente. O Daniel, que horas é mesmo, hein? É às três? Mas é aquele três que vai até às 8? Ou é três que termina 5? Porque a não, última... Não, pelo amor acabou, de Deus. 8 horas da noite, pelo amor de Deus. Para mim se é prepara, 8 horas tá? da noite que vai começar. Acho que você pode para. Tentar já ver dentro da cama, assim, para já eu ir vou, preparando. Vou assistir isso. De pijama já. Isso, boa ideia. Semana passada, o Maurício participou da banca pariu. Do Fernando. Foi de... ter, o Alan estava presente. Tem que ter tela? É bom ter tela, Patrícia. Põe daqui para cima, põe uma roupa, daqui para baixo, põe pijama. Assim que eu faço. Daniel. Oi. Tem... Não, que eu vi que tem muita... Assim, a banca é feita de quantas pessoas? É, Patrícia, você e um membro interno lá do Cefet. E tem outro externo que três. É, são vocês dois mais um membro interno. Mais você, então, são quatro? É, e mais eu, né? É, porque na PUC, em geral, são dois além do orientador. É isso que eu estava pensando, sim. É mesmo não sei como, é três, né? É três, então, não é que tem alguém que é substituto ou não. Não, mas tem um nome ali que é substituto, né? Tem dois no Cefet escrito. Tem, a última, a linha é... A última é substituto. É suplente. Tá. Ok, mas... Então mas... são dois de fora e além do isso. orientador. Isso, é, poderia ser só mais, poderia ser só dois além de mim, mas eu acabei escolhendo para vocês conhecerem o trabalho lá também. Legal. E me diz uma coisa, já esqueci o que é. Então, é aquele link, não é Zoom, né? É um outro link, é isso? É um outro link, é. Tá. É um link que dá muitos problemas, é ótimo para se irritar. Você não vai conseguir ouvir, vai cair bateria. Não vai ver. É ótimo. Então, mas foi uma exceção, Maurício. Eu, toda quarta-feira eu tenho um seminário, eu faço por ele, dá 30 minutos. É legal. Cara, tá chovendo, começou a chover aqui, eu não tô sem guarda-chuva. Falou, gente. Tá bom, gente, valeu. Então, até daqui a pouco. Deixa eu perguntar, aproveitar aqui, Guilherme, já que a gente tá falando de artigo. Guilherme, teve alguma notícia do artigo lá que foi submetido? Também não, né? Não, eu inclusive não recebi nada nem dizendo que foi submetido, então acho que eu vou falar com o Jean-Michel. Ah, tá. Outra coisa.
Deve ter sido submetida, né? Porque eu me lembro que ele estava falando sempre.